Thank you.
E aí, gente linda, gostaram desses arcos? Vocês viram que é bem fácil de fazer e ficam super lindo. Com certeza, quem fizer esse arco vai arrasar no carnaval. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilhe em suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas. Tchau, tchau.